Deus, Pai poderoso de todo o universo, clareie a ideia da pessoa que está nesse momento em turbulência, precisando de paz, precisando do seu amor, da sua essência, da luz interior, para que a chama de sua vida acenda em beleza espiritual, beleza de existência, alegria de viver, e espraie as ideias negativas se tornem positivas. Inspire-as, ó Deus, Deus Pai Todo-Poderoso de todo o universo, irradia luz sobre os pastores, sobre os padres, sobre os monges, sobre os rabinos e todas as formas que não sejam contrárias a Ti, ó Deus, mas que estejam conduzindo almas, sejam das formas mais diferenciadas, mas que conduzam a Ti, ó Deus. Dê oportunidade, meu Senhor, para que estas pessoas conheçam acima de tudo Seu Santo e Filho amado, nosso Mestre, nosso Senhor Jesus Cristo. Por isso, ó Deus, eu vos peço, em nome de toda a humanidade, Sua presença no lar de cada um que está neste momento nos ouvindo. Abençoe sua esposa, abençoe seus filhos, seus familiares, pessoas enfermas que estão necessitando de Ti, ó Pai. Pessoas que estão em asilo, precisando de esperança, da certeza de que a vida vai continuar, porque a vida não cessa, uma vez que ela veio de Ti e volta para Ti. Abençoe as crianças, ó Deus, que estão agora em orfanatos. Esses orfanatos que precisam de Sua santa iluminação. Eu vos peço, Senhor, luz, luz, luz sobre todas as pessoas que estão neste momento, em busca deste momento de oração. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo de Deus, nós pedimos a sua santa iluminação. Abençoe, ó Pai, a pessoa que está orando conosco. Amém, Senhor.